Do YouTube, eu tô aqui gravando aqui o nosso amigo Júnior. A gente tá tirando a folga da pinça de freio do Fusion. Gente, não precisa embuchar a pinça. A gente vem, dá uma limadinha na cabeça do pino, que é aqui em cima. Dá uma limadinha só de um lado só, desse pino e desse. Aí depois você vem, coloca o parafuso, aperta, aí vai sair a folga. Entendeu? Não precisa fazer embuchamento, trocar pinça de freio, nem nada não. Nem cavalete. Beleza? É isso aí, fica a dica aí. Eu vou tentar filmar aqui melhor a posição do pino, e aí eu coloco aí pra vocês dar uma olhada, beleza? Um abraço. Bom, galera, eu tô desmontando aqui o Júnior, né? O Júnior aqui, meu camarada, tá desmontando aqui. Eu vou mostrar como é que faz como que faz aqui pra lixar a cabeça do pino da pinça de freio, pra você tirar a folga, entendeu? Qualquer coisa é só procurar o Júnior aqui na Avenida Cangaíba, altura do número 200, aqui na Campelo Pneus. E deixa uma caixinha boa pra ele, hein? Porque o cara é gente boa. Você pega aqui, ó, tiramos o pino, tiramos o parafuso do pino. Agora a gente vai tirar a pinça e vamos tirar o pino. Aí você vem, a gente dá uma limadinha só num lado da cabeça do pino, tá vendo? É uma leve limada. É só pra desnivelar um pouquinho, tá vendo? Pouca coisa, ó. Esse tá melhor pra ver, tá vendo? É só pra dar uma limadinha só pequena. Você põe no esmeril, mas tem que ser coisa rápida. Não pode demorar muito não, entendeu? Beleza? Fica a dica aí. Um grande abraço aí, tá bom? A gente vai montar aqui, ó. E daqui a pouco a gente vai dar uma volta no carro pra ver o resultado aí, saber como é que ficou o barulho. Beleza? Um abraço.